Está fazendo aqui uma testagem, né, dos funcionários, dos assessores, dos vereadores que assim o queiram. Eu, como sou negativista, não vou fazer. Eu não aceito, eu sou totalmente avesso. Eu sou muito mais da ivermectina e azitromicina, chá de hortelã, limão galego. Isso para mim tem, graças a Deus. Então, quem quiser tomar minha vacina, vá à frente, pode tomar minha vacina, pode se vacinar, pode fazer testagem, fiquem à vontade, ocupem minha vaga aí na questão da testagem. Obrigado, colegas.